Salve, rapaz, tudo bem com vocês? Acabei de acordar agora. Eu tô gravando vídeo aqui pra vocês porque agora eu tive... Porque ontem eu fui me deitar meia-noite. E aí eu peguei só 173. Então tchau, rapaz. Se for mais um vídeo. Eu lembrei assim um pouquinho de gravar pegando o personagem. Eu só não gravei quando eu peguei o personagem, mas então tchau.